Eu sei, tá tudo muito caro ultimamente, mas eu tenho uma surpresa absurda que é a loja do jogador. PCs potentes, maravilhosos e com o menor preço do Brasil. Além de ter toda assistência, garantia e qualidade. Lembrando que entregamos em todo o território nacional. Então para de perder tempo e acessa o link na descrição. Loja do Jogador, a melhor loja gamer do Brasil. Fala galera do meu canal da Tranquilidade, aqui é o Paulo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é um dia muito especial, trago aqui pra vocês aqui, em primeira mão, eu já reagi a esse trailer da nova DLC Return to Castlevania, que vai vir pro Dead Cells em 2023. Eu tô muito animado pra isso aqui, eu vou primeiro mostrar o trailer pra vocês, depois eu vou reagir, eu vou parar, pausar certinho pra falar algumas coisas sobre o trailer. Espero que vocês curtam e vamos lá. Escolhi minha webcam e vambora. Pois é, senhores, simplesmente animal, né? Vamos pausando aqui e vamos falar sobre o trailer aos pouquinhos. Bom, primeira coisa, né? Eu ainda tô um pouco confuso com relação ao conteúdo de 2023, tá? Porque eles falaram que o 2023 teria uma grande atualização que traria grandes novidades e tal. E eu não sei dizer pra vocês se essa é a grande surpresa que a Motion Twin tava reservando pra gente. Eu já tenho imagens de como vai ser aqui bonitinho, então vamos falar uns pouquinhos sobre isso aqui. Isso aqui vai ser uma DLC, ou seja, vai ser pago e vai ser uma DLC mais cara que as outras, porque ela tem mais conteúdo. Então eu imagino que vai ser uma partida inteira que você pode fazer o caminho do Castlevania. Então você vai matar, vai ter duas fases, duas ou três fases, um chefe, mais duas fases, outro chefe, mais uma fase e um chefe, e aí termina. Ou mais um chefe ainda, então tipo... É uma DLC grande, tá? Então vai custar 9 dólares. Mas eu vou falar daqui a pouco sobre isso daí com vocês. Então tá aqui bonitinho a gente investigando uma outra região, né? E tudo faz sentido, uma coisa tá ligando com a outra. A ilha foi destruída e a gente tá visitando um novo lugar. Tá aí o zumbizinho, né? Ele fala, ué, o que aconteceu, tal? Quem que matou vocês, etc, etc. E aí ele adentra ao castelo, né? Do Drácula. Eu não joguei muito Castlevania, mas eu entendo mais ou menos o que tá acontecendo. E aqui ele jogando os pedaços dos monstros aqui pra cá. E aí tá os dois, né? Um é o Alucard, né? E o outro eu não sei quem que é. Desculpa a ignorância. E aqui já tem as duas espadas. Quer dizer, o chicote e a espada, né? Esse chicote, ele lembra muito, eu não sei se eu posso estar errado, tá? Posso estar falando besteira, mas eu joguei o Castlevania Lords of Shadow e o Gabriel usava um exato o chicote desse aí. Posso estar errado? Ah, Paulo, esse chicote... Tá bom, eu só tô dizendo aquilo que eu joguei dos Castlevania e isso lembra muito o Castlevania Lords of Shadow, essa arma aí que o Gabriel utilizava, tá? E cara, mano, isso aqui, velho, olha... Mano, muito louco. Obviamente vai ter a skin dos dois. Cara, a animação tá muito bem feita nesse trailer, velho. Tá muito legal.
E aí, eles estão usando poderes contra o nosso personagem, né? E aí, esse personagem aqui do lado, aqui, que eu não sei qual o nome dele, ele vai soltar fogo e o Alucard vai soltar tipo um choque, tá vendo ali, ó? Combinou uns poderes ali e tals. Isso com certeza vai ser uma arma também. E aí ele pula pro outro lado, né? E aí ele encontra o Drácula. Cara, muito louco isso aqui. Capaz do Drácula ser o Gabriel, né? Ou o do Drácula de fato. É porque o Gabriel no Lords of Shadow ele vira o Drácula. Da hora. E aí eu imagino que a gente vai ter dois chefes e ele vai ser o último chefe da run, tá ligado? Nossa, muito louco. Olha isso, ele pega a espada ela se divide em vários, então a espada pode ser uma magia ou a espada pode ter magias. O chicote ali vira um fogo e o nosso personagem ele invoca 5 panelas, tá ligado? As ideias, 5 panelas. E aí os três combinam seus poderes pra voar no Drácula e esbagaçar. O Drácula ataca fogo neles. Eu fico imaginando o que poderes que o Drácula ia trazer pra gente, né? Provavelmente vai ter a roupa do Drácula também pra gente poder usar, que vai ser muito legal. E a região nova, né? Vai ser o mapa novo acessível que a gente vai poder jogar. E isso aqui é uma coisa absurda de se pensar, porque o Dead Cells, ele foi inspirado em Metroid e em Castlevania. Ou seja, o cara se inspirou no jogo e eles conseguiram fazer uma parceria com a Konami e fazer uma DLC desse jogo. Cara, isso é insano, velho. Isso é insano. DLC Dead Cells Return to Castlevania. E o DLC, ele vai vir em 2023. Deixa eu voltar aqui rapidão. Pera aí, deixa eu voltar aqui. Aqui, ó. Parte importante. Nova DLC, ele vem no primeiro trimestre de 2023. Ou seja, entre janeiro, fevereiro e março. Eu acredito que vai ser em janeiro, porque eles estão anunciando agora em dezembro. Então, acho meio difícil eles não colocarem pra janeiro, mas... Eu acho que o mais tardar seria pra fevereiro. Acho difícil eles colocarem pra março, mas pode acontecer. E vai sair pra Nintendo Switch, PS4, Xbox One, Epic Games, Steam. Provavelmente vai sair pra... Eu não sei se tem pra PS5, mas enfim. Aí vai sair pra essas plataformas. Ah, Paulo, e o mobile? Vocês estão ligados que eu não preciso nem falar muita coisa, né? O mobile vai demorar pra caramba pra chegar essa DLC. Então não temos data até agora do mobile. E aí termina, obviamente, o nosso personagem morrendo, né? É óbvio. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui as imagens que eu tenho desse... Como é que vai ser a gameplay, né? Bom, agora a gente tá mostrando aqui, né, a gameplay pra vocês. Tem algumas fotos, né? Então, fotos pausadas que a gente pode ver aqui bonitinho. Deixa eu até pegar aqui bonitinho, separado, pra poder falar com vocês... Foto por foto. Então a gente tem essa primeira aqui, a gente tem ali embaixo um inimigo, que ele é um leão, que ele tem as patas aí, provavelmente ele vai girando na sua direção. Tem um esqueleto ali tacando um osso em você, e um inimigo ali que eu não sei o que é, parece um lobisomem, uma topeira grandona, mas parece mais um lobisomem. E esse cenário lindo, épico, né, com aquela construção... Mas não é medieval, acho que é gótica, alguma coisa assim. É muito bonito esse wallpaper aí. Vamos pro próximo. Essa aqui já é outra região, pelo que a gente tá vendo, né? Então eu imagino que aquela ali seja a primeira fase. Depois a gente vai seguir pra essa. E o legal é que eles pegaram algumas referências aí do que seria algumas fases do Dead Cells. E eles colocaram ali algumas ideias ali e tals. De projetos antigos, né? E ficou muito legal essa imagem, achei muito bonito. Pelo visto, é aí que o nosso barco vai quebrar. Eu não sei se isso é uma catapulta ou se é o barco que bateu. Mas pode ser que seja o barco, tá? Porque a gente vai meio que sair da DLC da rainha com o barco e vai chegar aí. Eu achei muito legal essa imagem, né? Temos essa outra aqui que parece, eu não sei se é ele... Ou o que que é, mas parece que ele tá jogando uma cruz, né, a cruz ali em cima da rapier, né, é uma arpia, né, parece uma arpia, né, parece uma arpia. E ele tá ali em cima, parece que ele tá no topo do castelo,
Parece que já é outra parte, acho que é a parte externa do castelo, ou é a mesma fase, né? E aqui a gente tem uma batalha, a gente tá usando um escudo diferenciado, né? Não dá pra ver tão bem, mas é um escudo ali que a gente tá usando. E aí tem um esqueleto ali, né? Um esqueleto com uma arma, com uma foice de duas cabeças, né? E, mano, foice de duas cabeças, mano... Olha, mano, olha esse jogo, velho. E como vai ser uma DLC maior, geralmente as DLCs são assim, elas têm duas fases e o chefe. Essa, como vai ser uma DLC mais cara, ela vai custar $9, essa DLC vai ter mais coisa. Então, como eu falei, duas fases, um chefe, duas fases, outro chefe. Ou até uma terceira fase nessas primeiras fases aqui, né, em vez de ser duas, ser três. É, cara, aqui o conteúdo vai ser bem grande, vai ter arma pra caramba. E esse é o wallpaper que a gente tem dessa DLC que vai chegar. Cara, é muito insano isso daqui. Eu vou deixar o trailer passando de fundo de novo, enquanto eu leio as informações sobre a DLC. Então, abre aspas para Motion Twin. Oi, pessoal. Depois de quase um ano de silêncio, e ainda não conseguimos acreditar que podemos dizer isso, mas nossa próxima DLC, Return to Castlevania, está chegando no primeiro trimestre de 2023. Sim, uma das maiores, se não a maior, inspiração por trás de Dead Cells está sendo reimaginada em nossa jogabilidade frenética e de ritmo acelerado com a nossa DLC mais ambiciosa até hoje. De alguma forma, conseguimos convencer a Konami a nos deixar recriar esse pilar verdadeiramente icônico dos jogos. E adoramos cada minuto criando nossa própria carta de amor para o avô de Dead Cells, trazendo a série de Castlevania de volta às suas raízes de ação 2D. Esperamos ter feito justiça ao jogo que inspirou mais mil, e tem sido um privilégio ridículo trabalhar nesse projeto. Enfim, chega de fanboys, vamos ao post. Aí eles falam sobre o trailer e tudo mais, né? E aí, o que vai ter nessa DLC? Você embarcará em uma aventura pelos arredores assustadores e pelo interior iluminado por velas do Castelo do Drácula em dois novos biomas, onde você empurrará armas icônicas como a Vampire Killer, Throwing Axe e Holy Water contra os inimigos clássicos como tritões, atiradores de ossos e armaduras assombradas em seu caminho de guerra para derrotar o próprio Drácula. Cara, isso aqui tá um pouco estranho, mas eu vou terminar de ler isso aqui e aí a gente vai conversar sobre isso. Tá, a tradução tá um pouco estranha, mas tá dizendo assim: três lutas épicas de chefe esperam por você em todo o castelo, sem prêmios por adivinhar quem é um deles. Os famosos Richter, Belmont e Alucard. Ah, é o Richter Belmont. Então um acertei, o outro é o Richter. E Alucard estarão ao seu lado em uma nova história, ajudando você a navegar pelo labirinto do Castelo de Drácula e fornecendo armas poderosas, às vezes com boa vontade, às vezes não. Isso aqui eu achei um pouco estranho. Será que ele vai ter uma mecânica pra gente poder falar com eles e tal, conseguir essas armas? Vamos ver. No entanto, onde há o bem, há o mal. Então cuidado com inimigos poderosos que tentarão de tudo para impedi-lo de chegar à sala do trono. Se ainda não era óbvio, tomamos muito cuidado ao criar aquela atmosfera inconfundível de Castlevania. Você encontrará salas secretas, belas pinturas e, claro, pernas de frango nas paredes. Ok, as coxas de frango já estavam nas paredes, mas não contaremos a ninguém se você não contar. Ah, e esperamos que você goste de lua, porque este otário está em toda parte. Tá? Por trás de tudo isso, você pode ouvir uma trilha sonora completa do jogo com mais de 60 músicas de Castlevania, originais e reimaginadas. Cheio significa cheio. Temos Vampire Killer, Blood Tears, Divine Bloodness, todos os sucessos. Quanto isso custa? A DLC custará $9 ou equivalente. Sim, este é um aumento em relação ao nosso preço normal de $4,99
para uma DLC, mas isso reflete o fato de que o escopo dessa DLC é muito maior do que as DLCs anteriores, bem como a inclusão do Castlevania. Voltaremos com muito mais informações à medida que nos aproximamos da data de lançamento, mas enquanto isso, vou deixar outro link na página da loja da DLC para você adicionar a sua lista de desejos. Então, isso aqui foi interessante, eu queria frisar uma parte aqui. Por velas do Castelo do Drácula em dois novos biomas. Tá, então biomas não quer dizer necessariamente que vão ser duas fases. Então isso aí tá certo, isso aí a gente já entendeu. Então realmente, a gente vai ter duas fases, o chefe, duas fases, o chefe, mais uma fase e o chefe. Aí vai ter esses dois biomas que a gente vai poder ter. Seria meio que como se fossem duas DLCs dentro de uma. Por exemplo, como se fosse a Bad Seed e a Fatal Falls juntas, né? Em questão de conteúdo. Então são dois biomas, o que não quer dizer que seriam duas fases. Então, ficando claro isso daí, já tô mais tranquilo com relação a isso. Comenta aí embaixo o que você achou. Se você tá empolgado, e como eu falei anteriormente, eu não sei se esse é o conteúdo revelador, se é esse o conteúdo que vai chegar para quem assinou, quem fez o pedido da beta fechada, né? Eu vou testar logo mais assim que chegar para mim, eu só tô aguardando eles me enviarem. E aí, assim que eu tiver a oportunidade de testar, eu vou dizer para vocês se é sobre isso ou se é sobre outra coisa. Mas eu não vou poder entregar exatamente o que se trata, porque eu assinei uma cláusula, NDA e tal, você não pode falar diretamente o que é. Mas aí eu vou poder confirmar para vocês se é isso que a gente vai testar, se vai ser essa expansão, ou se vai ser outro conteúdo que vai vir pro Dead Cells em 2023. Porque eles disseram que o Dead Cells vai chegar muita coisa em 2023 e vai ser absurdo. Então, vamos ver as próximas atualizações. Lembrando que ainda esse ano, ainda tem uma última atualização no final do ano. Perto do Natal vai ter mais alguma coisa de surpresa pra gente. Então, aguardem que, cara, esse final de ano e o começo do ano que vem vai ser insano. Conteúdo absurdo de Dead Cells aqui no canal. O que você achou? Comenta aí embaixo. Tamo junto. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e até mais.